hoje eu quero conversar com você que gosta de tiros. É isso mesmo. Estamos chegando aqui em Salete, no Faroeste, Clube de Caça e Tiro, para mostrar para você um pouco sobre esse esporte, as regras e como funciona. Quem está lá dentro atirando. Pessoal, então aqui é a parte da recepção. A gente vai entrar e conhecer, então, aqui o Faroeste em Salete. Aqui na primeira parte, então, uma área de espera, uma recepção, onde você encontra aí o completo serviço de bebidas geladas. Tem aqui também a parte do cafezinho, um docinho, para você ficar bem à vontade aí com toda a sua família. E aqui, Léo, vem aqui. Aqui a gente já começa a ver, né, da porta para lá, não é permitido a entrada sem o fone, sem o abafador. Então, a partir daqui, a gente coloca o fone e entra lá para ver como funciona um pouco também dos tiros. Entramos então aqui no estande de tiro, onde vamos conversar com a Aline, ela que é instrutora aqui. Aline, seja bem-vinda aqui à Rede Web TV. Muito obrigada. Tudo bom com vocês? Tudo bem. Vamos lá. Muitas dúvidas surgem quando se fala de estande de tiro. Como funciona para o sócio estar chegando até aqui? Então, praticamente, você chega aqui no clube, a gente tem um arsenal de armas disponíveis. Então, seriam aqui, calibre 22, a Puma no 357, o calibre fuzil, 12, e também tem alguma coisa no cofre de pistolas e revólver. Isso aqui, Aline, geralmente a gente vê em filmes, em novelas, enfim. Aqui a parte de tiro ao alvo, né? Pode ser realizado com qualquer arma, tanto pistola quanto longa? Revólver, arma longa. A gente tem uma baias, né? Onde a gente usa o transportador. A gente seleciona a metragem que quer treinar, né? Geralmente pistola e revólver são uma metragem mais curta, de 5 a 7 metros. E arma mais longa, de 20 a 25 metros. Então a gente só comanda, leva o transportador e realiza os disparos. E todo sócio que vem aqui, ele é acompanhado por um instrutor ou depois de um tempo não mais? É acompanhado pelo instrutor desde o início. A partir do momento que ele já se sente confiante, que ele já tem todo o arsenal dele também e já conhece toda a prática do tiro e segurança, né, na parte aqui do tiro, a gente já vai deixando eles mais sozinhos. Claro que sempre vai ter um atrás acompanhando, mas ele já vai mais ficando mais sozinho também. Aí tem aqueles que têm as armas. Isso. E não têm as armas. Isso. Então, aquele que já tem a arma, ele já vai se virando mais sozinho. A gente já vai dando essa liberdade. Aquele que tá comprando, começou agora, a gente já fica mais em cima, ensinando, desde o começo bem certinho. Aline, o pessoal deve estar se perguntando, Geandro, tu vai atirar? Eu não posso, né? Eu não tenho a carteirinha. Hoje, no momento, não. Vamos ter que dar um início ao teu processo para você poder vir aqui atirar com a gente. Perfeito. Então, essa parte de atirar, eu volto outro dia quando eu já estiver habilitado para isso. Mas aqui atirou, a pessoa quer vir, puxa de volta. Eu quero ver como é que foi o meu tiro hoje. Então ele traz de volta a baia e vê como é que ficou o estrago que ele fez ali. Que legal. Aline, hoje em específico, pode me acompanhar aqui, está sendo realizado um tiro ao prato. Isso é um campeonato aí do... Isso é um campeonato interno do clube que a gente realizou para os nossos sócios. Para trazer eles para cá, realizarem esse desafio, né, entre eles, que no final do ano vai ter um prêmiozinho para eles. Então seria um campeonato interno de tiro de arco. E esse campeonato é pago alguma coisa, cada um? Ele não tem custo de inscrição, só que ele vai ser pago a munição que for usada no tiro ao prato, que seriam 25 cartuchos de 12. Ótimo. Então são 4 participantes por vez, é isso? Essa vez agora, como não fechou a equipe de 5, serão 4 participantes. Mas geralmente é 5 participantes na rodada inteira de 25 tiros. 25 tiros, aí vamos ver aqui, Aline. Aqui o instrutor, ele larga o prato e já faz a anotação se acertou ou errou. Nosso cliente, ele dá o lance, né? Ele pega quando ele quer o prato e ele lança aqui pelo comando do botão. Todos eles são habilitados? Todos eles são habilitados. Todos eles têm CR, tudo bem certinho. Oi.
Jandro, então, assim, a pessoa entra em contato conosco e ela pede qual é o procedimento e tal. No caso, inicialmente a gente cadastra ela, retira todas as negativas criminais da pessoa, encaminha para um teste psicológico e depois um de tiro. Após isso, a gente faz um cadastro no exército e encaminha para análise do pessoal do batalhão. Quanto tempo aproximadamente leva esse processo? Então, o processo interno aqui, despachante, ele é rápido, teoricamente rápido, em torno de um mês. Aí, após a análise que vai para o batalhão, aí depende do trabalho deles, né? Se não tem nenhuma ocorrência lá e tal, né? Mas, a princípio, é para ser rápido, mas nem sempre é como a gente espera, sabe? Pode ter uma retificação, pode ter um retrabalho ou uma demora na análise. Marlon, então vocês aqui têm o clube e a loja, trabalha com a venda de armas também. Isso, a gente trabalha com a venda de armas e munições, tanto no clube, né, para o esporte aqui, quanto para a pessoa poder também levar para defesa pessoal ou ter estoque em casa. Inclusive, hoje teve entrega de uma arma, né? Isso, hoje a gente teve entrega de uma arma, né? No registro da Polícia Federal. A gente trabalha com toda a documentação. A gente faz todo o trabalho de despachante, do começo ao fim, a pessoa só faz o teste psicológico e o teste tiro. O resto, a gente resolve para a pessoa. A gente tem arma pronta entrega, tem arma por encomenda e trabalha com todas as marcas. O atendimento é nos finais de semana. No sábado, das 1 às 9 da noite e no domingo, das 1 às 6 da tarde. A pessoa que não nunca tirou, tal, pode vir aqui conhecer, tem um espaço para ver como funciona. Pode. A gente atende eles lá fora, apresenta tudo também, só não vai ter a parte do tiro, né? Mas pode estar vindo conhecer, se interessar e começar o processo de aquisição de arma de fogo, CR. Talvez um interesse é uma compra de arma, né? A localização é no Rio Jundiá, aqui, do lado de Santa Margarida. Vindo pelo Platina, dá 11 quilômetros do centro da cidade. Indo por Santa Margarida mesmo, que é a geral, dá 15 quilômetros do centro da cidade. Tem placa indicativa também? Sim, tem placas. Pode botar no Google ali e pesquisar Faroeste Clube de Tiro. É a primeira coisa que aparece, é o mapa ali do clube.